É lindo. Lá perto da casa Tem uma pá aí? Ah, fica um foguinho aqui, agora falta só a brasa. Foi? Vai, com classe, vai. Pega ali os maços velhos pra botar aqui no fogo. Faz Bernardo. Vamos lá, gente. Vai, nós bem? Vai, bem elegante. Bernardo. Não, Cadê o Bernardo? vem não. Vem. Da onde? Caralho! Ai. Você sabia, né? Não, eu não sabia não. Eu não sabia não, eu subo agora quando o maior disse. E esse cigarro era assim, eu